Gente, seguinte, olha só, hoje às 14 horas tivemos um vídeo no canal secundário de Roblox, e sério, cara, todo dia tá tendo vídeo muito bacana lá às 14 horas, então passa lá pra assistir, que de verdade é muito bacana, e sério, você vai se divertir bastante, eu garanto isso, é garantido a diversão nesse canal secundário e nesse aqui também, então vai se inscrever no canal secundário, primeiro link na descrição, ok? Fala galera, mas eu continuo dentro dessa vez pra vocês, muito divertido de um desafio aqui pro canal, então já vai deixando aí o seu beijo, um like, aproveitando, se inscreve no canal, ativa o sino que é muito importante pra você não perder nenhum vídeo aqui do canal, porque temos vídeo todos de meu parceiro, às 20h30, às 15 e às 18 horas aqui no canal, certo, meu querido, minha queridona? E bem, gente, hoje estamos aqui para trazer um vídeo de desafio, eu e meu anjão, para tentar zerar o Minecraft, para tentar zerar o Minecraft como Ben 10, meu parceiro. Meu anjão, tá? Você tá ansioso pra isso, meu parceiro? Meu amigão do céu. Cara, eu tô ansioso. Ô, meu céu, eu tô demais. Como que funciona isso aqui, Nitro? Eu não conheço. Cara, vendo uns vídeos assim zerando o Minecraft. O que a gente tem que fazer? Ah, uma coisa assim, basicamente a gente tem que tentar zerar o Minecraft, tá ligado? Só que dessa vez como Ben 10, tá ligado? Eu vou poder usar todos os poderes do Ben 10 e as paradas, tipo, tudo. E no caso, hoje estamos com o Ben 10 clássico aqui pra tentar utilizar os poderes deles. E, cara, vai ser uma parada bacana. Então eu queria pedir pro pessoal deixar o like já. E uma coisa, pessoal, olha só, eu queria pedir pra vocês virarem membro. Convidar, na verdade, pra você virar membro, tá ligado? Porque quem virar membro vai poder usar o Batatinho, cara. O Batatinho vai poder baixar o Addons do Batatinho, jogar com Batatinho no Minecraft, cara. É uma coisa zica. É uma coisa zica que você vai gostar com certeza. Então, já vira membro do canal, que é muito importante, ok? E bem, meu anjão, faz o seguinte, parceirão. A gente pode virar qualquer alien do Ben 10 que a gente quiser. E, por exemplo, vou virar aqui do nada o diamante. O diamante aqui, parceirão. Posso virar o diamante quando eu quiser. Esse que é o negócio, cara. E a gente vai poder tentar zerar o Minecraft como diamante e tudo mais. E no caso, olha só. O que define zerar o Minecraft? Eu acho, tá ligado? Derrotar os bosses tudo aqui, tá ligado? No caso, o Wither Boss e o Ender Dragon, pra minha opinião. E só que a questão é o quê? Eu não sei se precisa derrotar o Wither Boss aqui nesse caso. O que você acha, meu João? Precisa? Sua opinião, parceirão. Sei lá. Eu não sei não, porque eu acho que seria muito fácil. A gente tem um Omnitrix, Nitrão. Derrotar o Wither vai ser dois tapas. É verdade. Ia ser dois tapas aqui, parceiro. Melhor a gente ir direto pro Ender Dragon, então. Mas, olha, dá pra gente testar primeiramente aqui o nosso Omnitrix. Cara, tem muito alien aqui, velho. Tem Ultra T, tem os aliens aqui muito fortes. Por exemplo, aqui, ó. Podemos virar o gigante, amigão. O gigante aqui. Você tem noção que é isso, velho? O alien gigantesco. Mas eu viro gigante, hein, parceirão. Eu não consigo ver direito o gigantão aqui. Eu acho melhor você não virar o gigante. Acho que é melhor eu virar o gigante. Por quê? Tá, é o seguinte, Nitro, eu vou virar aqui porque fica melhor pra tu ver, tá ligado? Porque daí, ó, olha só. Olha só, porque se você vira, você não vai ver o tamanho verdadeiro. Mas agora olha só se eu viro. Caraca, velho, olha o tamanho do bichão. Tem até um tanquinho, molecão. O gigante como? Molecão. Bichinho chapa, brabo. Bombadão. Brrr. Ó, vou dar um tapa na ovelha. Vamos ver, toma. Vamos ver. Caraca, você deu uma bicuda na ovelha, na verdade, né? Que top, velho. É um chutão. Que louco. É o chutão do miojão. Ó, pior que tem uma vila aqui por perto, velho. A gente pode fazer o quê? Ó, a gente tem que encontrar, primeiramente, né, o lugar do negócio do portal lá, né? O portal pra ir pro fim, né? E pra fazer isso, a gente precisa encontrar algumas coisas, velho. Ficar de noite, pegar pérolas, para do tipo. Ou a gente pode ter lá, na verdade, direto. O que você acha? Qual que você acha a melhor opção? A gente pode dar... Tem comando pra ter lá, na verdade, né? Pra... Apesar que... Ah, não. Aqui é o clássico, né? Eu ia falar pra gente virar o Alien X, mas não tem como virar o Alien X aqui. Não tem nada. Cara, deixa eu pensar aqui. Vamos ver. Deixa eu ver os aliens que tem aqui e as possibilidades que eu posso fazer aqui pra gente conseguir as coisas. Deixa eu ver. Fantasmático. Pera aí. Será que o Fantasmático ele consegue? Ah, não. Não consegue, velho. Nossa. Oh, meu Deus do céu. Para! Se desse pro Fantasmático entrar pela parede aqui e até lá embaixo... Ia ser uma parada muito boa de vantagem aqui, parceirão. Ia ser uma parada ótima de vantagem. Meu João, o jeito mesmo é a gente pegar e fazer o quê, parceirão? A gente pegar e descolar pérolas do fim, tá ligado? Esperar ficar de noite e descolar pérolas do fim, eu acho. Que eu acho que é o jeito. Ou a gente... Não sei, gente. Acho que tá o comando tudo bem, porque a gente só vai acelerar as coisas aqui, né, meu João? Sei lá, eu acho. Tudo bem, meu Deus. É, realmente. Calma aí, deixa eu ver uma coisa aqui. Eu acho. O diamante, ele tem picareta? Ele não tem picareta aqui, velho. Ah, esse é o que vai ferrar um pouco isso aqui. Não tem picareta, tem nada? A gente começou sem nada aqui na parada, parceiro, mas de boa. Vai, faz o seguinte aqui, parceirão. Vamos dar barra locate. Mas faz o seguinte, dá você barra locate, meu João. Dá barra locate e vai no negócio do fim aí, parceirão. Naquele portal lá, pra gente dar uma olhada. Aquela fortaleza do fim lá. Sabe o nome do negócio? Pera aí. Nitro. Que foi? Nitro. Fala. A gente tem um problema. O que foi? Qual que foi o problema? Stronghold.
os comandos não aparecem no chat. Caraca, velho, e agora? Meu Deus, a gente vai ter que fazer da forma clássica e encontrar de algum jeito essa parada. Ah, meu Deus do céu. Hoje tem que dar um jeito, vamos dar um jeito, pera aí, vamos ver, gente. Beleza, pessoal, olha só, estamos de volta aqui e no caso, meu parceiro, encontramos, aparentemente, eu e meu Jean descobriu que parece que nessa vila, meu Jean, embaixo daqui, tem a nossa fortaleza que a gente quer tanto, cara. Entendeu? Então, a gente vai poder... Meu parceiro, é agora que a gente vai, aqui é o lugar. É, agora a questão é como que a gente vai descer ali embaixo agora, né, meu João? Faz a picareta pra nós aí, parceiro, que a gente vai precisar de uma picareta, pelo menos, pra descer até ali. E nenhum dos nossos aliens, infelizmente... Peraí, meu João, você já tem meio que a minha dada. Pega bastante madeira aí, deixa eu pegar madeira com você também, parceirão. Oi? Deixa eu pegar madeira com você também aqui, porque eu encontrei um lugar perfeito. Ele tem uma ravina ali embaixo, meu João. Deixa eu pegar bastante madeira aqui, ó. Que isso? Ai, tem zumbi, meu João. Vou virar o diamante aqui. Quer mexer com o diamante, filho? Tá doido? Ah, molecão. Oh, o diamante aqui, parece... Aqui. Ele tem um haste, parece, que fala o que foi. Boa. Pera aí, deixa eu matar esse bicho que é atrás de você. Aqui, vou fazer... Picareta. Faz picareta aí pra nós, parceiro. Faz picaretinha pra nós aí. Eu tô pegando mais madeira aqui, ó, por garantia. Pega... Não, faz só um... Ah, fiz duas. Boa. Tudo bem, vai. Vem cá, desce comigo. Pega esse negócio aqui e vem descendo aqui, parceirão. Parece que tem uma ravina por aqui. Aqui, ó, do lado, tá ligado? Meu João, encontrei. Encontrei aqui a fortaleza. Já tão fácil assim, parceirão. O quê? Encontrei a fortaleza do lugar. Verdade, já tá aqui na cara, já tá na cara. Aqui, ó, faz o seguinte, que eu preciso virar aqui e virar qual? Virar um insectoide, tá ligado? Que eu vou poder voar até ali. Moleque do... Ah, não, virar o fantasmático. Fantasmático melhor. Vamos lá aqui, ó. Fantasmático. Boa, tô aqui. Legal. Tá, desvirar aqui agora. Virar o diamante de novo, porque o diamante é meio resistente, tá ligado? E tem um, parece que tem um pouco de haste, não sei. Parece que quebra mais fácil as coisas aqui. Deixa eu entrar aqui nesse lugar aqui, parceirão. O duro que eu não consigo ver nada. Ah, que é iluminado. Boa. Meu João, entra aqui comigo, meu parceiro. Calma aí, sai da minha frente, né, meu João? Pelo amor de Deus, meu parceiro. Pronto, tamo aqui. Boa. Tá, agora a questão é, aonde que é a fortaleza, meu João? Aonde que é a parte do portal, meu João? Preciso me encontrar só agora, amigão. Só... É... Ô, Nitro! O que foi? Você precisa encontrar? Você encontrou já? Já. Tá de brincadeira. Aí, mano. Não. Caraca, que fácil, velho. Que top. Boa. Tava reto, era só andar reto. Calma aí, deixa eu derrotar os bichos aqui, parceirão. Eita, nós. Meu João, você tem pedra do fim com você? Tem o olho do fim com você, parceiro? Que a gente pode tentar... Tem, eu duro que tem. Beleza. Coloca aí, parceirão, que a gente pode fazer essa parada aqui. Deixa eu ver se tem algum item por aqui, porque vai que tem algum item legal pra gente levar pro fim aqui. Cadê? Deixa eu ver se tem o baú. Onde tem baú aqui, parceirão? Caraca, velho. Nossa... Abriu o portal, então! Você já abriu, já? Pior que não tem nada aqui, já. Velho. Eu achei que ia ter algum baú legal aqui, mas tem nada. Nem baú, eu acho, que tem aqui. Tá bom, então, vamos embora. Vamos embora, Biazão. Agora está na hora da gente. Ah, então, já tô tacando. Pulei, tô louco, parceirão. Tá bom, vai. Desvirar aqui agora. E virar qual? Deixa eu ver. Virar. Nitrão! Fantasmático. Já vamos na função, Nitrão. Já tô indo na função, Nitrão. Virou fantasmático já, virou fantasmático, parceirão. Já tá indo na frente já? Cadê o. Vai, parceirão. Ô, o bom da gente ser os bichinhos daqui, velho, a gente pode, tipo assim. Derrotar o Ender Dragon muito mais fácil, cara. Porque olha aqui, como a gente tá aqui no Ender Dragon. Cadê ele, na verdade? Ah! Ele tá comigo. Ah, ele tá ali, ó. Eu vi ele aqui também. Ah, meu Deus, ele bateu em mim, Majão. Corre, parceiro. Ele deu bater em mim. Nossa, eu quase caí. Calma, eu estou voando aqui, parceiro. Meu João, pelo amor de Deus. Ele tá tentando me atacar aqui. Cristal. Calma, preocupa não. Eu também tava. Mas deixa eu comer um pouquinho de batata aqui, ó, pra recuperar a vida. Vou virar um alien que seja mais forte pra atacar aí os cristais. Calma aí, deixa eu ver um alien bom pra gente atacar os cristais aqui, que tem poder de tiro, por exemplo. Vira o gigante. Dane-se. O gigante tem um poder bom pra atacar aqui os negócios, eu acho. Vem, gigante, corra! Deixa eu correr com o gigante aqui, parceirão. Corre com o gigante, manjão. Toma! Poder! Ah, velho, eu não consigo acertar o poder do gigante ali em cima, velho. Ele não chega até lá, meu João. Ah, velho. Não chega? Ó, oh, bicho! Calma aí! Tá me atacando, meu João. O bicho tá me atacando ali. Pera aí. Deixa eu pegar aqui, ó. Desvirar o negócio aqui de novo. Meu Deus do céu, cara. Tem que tomar muito cuidado, meu João. O besta tá me atacando aqui também. Você tá zoando. Esse bicho ataca também? Lascou agora. Ataca. Cara, ferrou agora. Pera aí, vai. Eu virar o fantasmático de novo aqui. E vou lá atacar os totens novamente. Ah, não. Virou insectoide. Insectoide ataca coisa, não ataca, meu João? Pera aí. Ataca. Insectoide. Ah, insectoide. Boa. Vai. Estou vandozinho aqui, parceiro. Ele ia acabar com todos os negócios dele aqui, parceirão. Pera aí.
Peraí. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Nossa, quase que eu morri agora, parceirão. Que... Meu João, você foi tacar bem na minha cara, parceiro. Você quase matou eu aqui agora. Agora há pouco. Foi sem querer, foi sem querer. Foi mal. Beleza, ataque de novo, boa. Falta só mais algum, só. Quebra aquele ali do fechado aí, meu João, que eu vou quebrar um ali embaixo, tem ali, que tá difícil. Vamos lá, parceiro, vamos lá. Parceirão. Vamos lá, parceirão, vamos lá. Vandinho. Quebrei, meu João, quebrei. Boa. Falta nenhum. Só falta o seu que você tá aí agora, meu João. E aí a gente consegue começar a derrotar ele. Boa, olha ele lá. Aí ele lá, parceirão. Aí ele lá, o bichão lá. Vem aqui, dragãozinho. Calma, vou acabar com... Vem cá, dragão. Calma que tem um sem vergonha aqui, tem um bichão aqui, ó. Tem aquele besta sem vergonha lá. Meu Deus, tá cheio de besta. Tem mais um aqui, Nitron. Mais um cristal? Tá de brincadeira. Eu não vi como. Não, isso... Agora não tem. Calma, eu vou tacar ele aqui. Eu tô tacando ele aqui, parceiro. Preocupa não, Marjão. Insectoide. Cara, pior que eu tô ficando com pouca vida, velho. Deixa eu virar um outro alien. Ah, legal. Meu Matrix bugou. Que nem acontece com tudo bem. Ai, meu Deus. Corre. Eita, ele soltou um bafone, meu João. Tá pega. Tá bom, virar... Nossa senhora, esse cara aqui, ele não escova os dentes há quanto tempo? Né, não, bicho, é podre por dentro. Tá, acho que eu virar o quatro braços, que ele acha que é uma boa opção pra essa hora aqui. Ah, no diamante. Boa. Ih, meu João, tu morreu pro besta aí, meu João? Tá fraco, hein, filho? Já foi melhor, hein, hoje? Eu não falo nada. Esse cara, besta é mó chato, cara. O diamante, velho, é muito poderoso, cara. O diamante é muito poderoso. Meu João, eu aconselho você virar o diamante, verdade mesmo. Diamante tá muito forte. Eu já sei qual que eu vou virar, né? Então. Não, vira o diamante, confia. Matei o seguinte teu bichinho lá, facinho. Ó, o Endedrago aqui, ó, levando o corpo, o diamante. Toma. Ai, de perto, Nitrão! Não em mim, né, bobo? Pelo amor de Deus. Caraca, velho, acertou o raio dele lá em cima. É, Nitrão, se eu mirar certinho, eu consigo. Calma aí. Pai, tem bravo. Sai de perto, Nitrão, sai de perto. Vai lá, pode ir. Cara, acabamos com ele, com os aliens. E meu Deus do céu, meu João. Cara, foi muito. Muito fácil. Muito mais fácil. Cara, não foi tão simples assim, mas tipo assim, foi bem mais fácil, tá ligado? E olha que a gente tava com o Matrix clássico, mas a gente vai com o Matrix normal, meu João. O Matrix, tipo, do Supremo, as paradas, tipo, cara. Ia ser muito. Eu vou dar uma carga no ovo. Por quê? Pelo que acontece. Eita, rapaz. Caraca, velho. Mas é muito legal essa parada aqui. Eu achei top demais essa parada de poder. Também achei, Nitrão. Poder zerar. Nitrão, olha só esse negócio aqui, que louco. É pra gente... Olha o XPzinho aqui embaixo. Caraca, que top. Olha o cara. O cara mandou de volta aqui pro negócio aqui. E zeramos Minecraft. Sim, essa que a gente deu umas cheatadas assim, tá ligado? A gente foi pra vila com comando e tudo mais, para o tipo. Mas, cara, a gente só adiantou o processo. É uma coisa que ia acontecer com o tempo, tá ligado? A gente chegar até a vila. E é muito mais fácil a gente zerar aqui. Com o Minecraft desse jeito aqui, pulamos agora, estamos de volta na nossa vila original, como o poderoso diamante, amigão. Eu não sei se vocês gostaram aqui, mas deixa o like se vocês querem mais vídeo desse aqui, zerando o Minecraft como eles. E cara, a gente pode zerar na raça também, sem comando nem nada também, mas foi esse aqui o vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa um beijo, like, compartilha pros seus amigos, mas falou, tchau, gente, fui!